A paz de Deus, irmãos, uma ótima tarde a todos, graças a Deus, aqui tá tudo bem, graças a Deus, né? Agora estamos se ajeitando aqui para nós congregar uma reunião com o servo de Deus, né? Glória a Deus. Aqui a gente já tá preparando também, irmãos, um lanchinho para nós, né? Vou virar a câmera aqui para os irmãos, né, acompanhar um pouquinho do nossa lanche aqui, irmão. Vamos fazer aqui. Glória a Deus, da altura. Edi. Salve, irmão, Edi. Ó. Pois é, irmãos. Aí, irmão. Aqui. Aí, irmão. Fritando. Como é que é o nome aqui, Edi? Como é que é o nome desse, irmão? Esse é hambúrguer. Fritando um hambúrguer, irmão. Santo Pai da Glória. O hambúrguer. Um Quer hambúrguer. empurrar o hambúrguer aqui? Olha. Glória a Deus, Aí já irmão. vou Esse montando. é nosso lanchinho, irmão, para nós ir na congregar na reunião daqui a pouco. Glória a Deus. Mais um. Eu não preciso de gordura, gente? Não, ele não precisa. Ah, ele é O frito hambúrguer só assim. já é. Aqui já tá untado com óleo, na verdade. Olha, beleza. Quero Então, comer também. irmãos, graças a Deus, né? Deus tem preparado de hoje estarmos numa reunião já, né? E agora nós vai em outra reunião no sítio, congregar com os irmãos também. Glória a Deus, né, irmão? Louvado seja Deus. Muito bom estar na presença de Deus, louvando, glorificando a Deus, né, irmãos? Junto com o povo de Deus. Um lanchinho só, depois na volta na janta, né, gente? Não. Pensando na janta ainda, Então, irmãos, Senhor. essa aí são as corinhas, né, de depois, né, adianta, não adianta um pouco. Faz a jantinha daí. Vai ficar fácil, viu? Eu pegar lá, faço Não lá tem mesmo. mais, não Pegar. faço. Não tem mais? Acabou. Santo Deus, acabou, eu faço o canteiro, irmão. Tem que plantar mais. Santo Pai da Glória. Que é isso aí, viu? Mussarela, cima do Ó, hambúrguer. irmão, mussarelinha em cima do hambúrguer. Derreter a mussarela, vou acompanhar aqui, vou andar atrás do pão, irmão. Santo Deus. Nossa, devia pegar o outro. Vai ficar bom, não? Santo Deus, é um suquinho de... Veja. Um suquinho de tangue. Esse aqui foi esquecido, foi a mussarela, irmão. Santo Deus. Ah, irmãos, lembrando os irmãos, a gente tem um canal lá, né, irmãos? Tem um canalzinho lá no YouTube lá, Gislaine Pinheiro. Tem o link dela lá no meu canal, lá na comunidade. Tá, irmãos? Os irmãos, dá uma forcinha pra ela, irmãos. Tá bom? Compartilha o link também. Que Deus abençoe bastante. Tá mandado. Ajude ela também, irmãos. Quer que eu possa. Logo, né, irmãos? Tá fazendo também umas lives aí, né, irmãos? Com os irmãos. Assim que ela bater os 1.000 inscritos, irmão, ela vai começar a fazer as lives. Ela tá com 700 e pouco, né, gente? 735. Ela tá com 735 inscritos, irmãos. Assim que ela bater os 1.000,
Ela vai começar a fazer as lives, né? Conversando com a Irmandade também, né? Assim conforme Deus prepara. Ela vai estar fazendo as lives aí, irmão, duas receitas aí também. Agora, no momento, como tá no começo, né, irmãos? Ela tá, né? Às vezes o celular dela dá meio pipinado também aí, mas aí tá indo meio devagarzinho. Esse pão aqui já coloquei maionese, é. Vamos colocar no... Ó o pão, irmão, continuação do pão aí, vai pôr uma maionezinha. Aí depois, uma maionezinha no pão. Nosso lanche tá assim, meu irmão, mas eu gosto de colocar alface e tomate. Ele fica um... É, faltou x-salada. Alface e tomate, irmão, mesmo, irmão. É que bom, tem, um vamos plantar, né? Mais alface ali que a... Lá já acabou. Acabou o nosso alfacinho. Acabou o alfacinho. É, vamos plantar mais alface. Até aqui. Aí o lanchinho. Essa tampinha acho que era arrancada, né? De pão. Depois põe ali em cima. Não. Era assim, ó. Ah. Ela vira um lanche. Deixa eu pegar um. Então, irmãos, é isso aí. Né? Glória a Deus. Os irmãos da visita lá o canal dela, da minha esposa em receitas. Né, irmãos? E já agradeço também toda a irmandade aí que estão dando atenção para nós bastante. Agradeço bastante pelas orações, pelo companheirismo aí de sempre estar com nós também, louvando e glorificando a Deus. Fica mais bonitinho. É, irmãos. Olha lá, irmãos. Um tá pronto. Pronto o meu, Jardim. Uhum. Agora a dela. Daqui a pouco tá achando que o dele também, irmãos. Aí, irmãos. Olha que bonitinho. Dois lanchinhos. Glória a Deus. Saudades de mão, velho. E agora só. Irmãos, é isso aí. Deus que abençoe a todos, né? Eu vou mostrar um pouco do nosso dia a dia pros irmãos. Esse é o nosso café da tarde, né? Cafézinho da tarde para nós ir congregar, né, irmãos? Verdade. É, depois nós vamos um macarrãozinho, recheio. Nem bem comeu o café da tarde, tá com fome. Eu frito um ovinho mais tarde, né, irmão? Daí para nós completar o dia. Verdade. Mas Deus que abençoe bastante e continue orando por nós, né, irmão? E a saúde a todos com a paz de Deus. Deus abençoe, irmãos, a paz de Deus. E uma ótima tarde a todos vocês. Continua lá se inscrevendo no meu canal, irmãos. Não se esqueça. Me ajuda lá a bater o meu inscrito, né? Pra logo a gente tá fazendo uma live também. Glória a Deus. De receitas, né? Verdade. E fazer muita receita gostosa lá pra vocês. Deus abençoe. Deus abençoe a todos, irmão. Até o próximo vídeo, se assim Deus permitir. Glória a Deus.